PCs e periféricos de alta performance para games é na NG Store. Use o meu código que está aqui na descrição e ganhe ainda mais desconto. Fala aí, galera! Hayashi aqui, eu sendo pra vocês mais um vídeo de gameplay comentado. E o vídeo de hoje é novamente sobre Call of Duty Black Ops 3, mais um vídeo sobre o modo multiplayer, dessa vez para falarmos um pouco sobre as camuflagens do jogo, né? Camuflagem é algo que tem de sobra nesse BO3, né? Além da gente ter as infinitas possibilidades de criação de camuflagens através do Paint Shop, a gente tem também mais camuflagens já prontas do que em qualquer outro COD ever, né? A gente tem camuflagens que a gente pode conseguir via multiplayer, camuflagens que a gente pode conseguir via zombies, via campanha, além das camuflagens secretas, né? Como vocês bem sabem, a camuflagem de ouro tá presente no COD desde lá do COD 4, né? É uma tradição, no Black Ops 3 não é diferente. Pra você conseguir a camuflagem de ouro, não é segredo pra ninguém, você precisa conseguir todas as challenges de camuflagens, ou seja, liberar todas as camuflagens daquela arma em específico. Depois da camuflagem de ouro, a gente tem a camuflagem de diamante, que a gente já tinha também no Black Ops 2. Pra você conseguir a camuflagem de diamante no BO3 é igual era no Black Ops 2, ou seja, conseguir a camuflagem de ouro em todas as armas daquela categoria de armas. Então, se você conseguir ouro em todas as assault rifles ou em todas as SMGs, você vai ter ali a camuflagem de diamante ou para as assault rifles ou para as SMGs, ok? Mas no BO3 nós temos uma camuflagem acima da camuflagem de diamante, né? A própria Treyarch já havia dado algumas dicas da existência dessa camuflagem antes mesmo do jogo ter sido lançado, ok? E ela existe, cara, ela existe, ninguém no mundo tem ainda, ninguém tem, então a gente não tem imagens de como ela é, ok? Ninguém conseguiu, mas ela existe, porque segundo os vazamentos, através de arquivos do próprio jogo, a gente possui também a camuflagem chamada Dark Matter, ok? Essa seria a camuflagem acima da de diamante do Black Ops 3. Dark Matter seria basicamente matéria escura, material negro, material escuro, algo do tipo assim, né? Então tentem imaginar, só através do nome, quão massa vai ser essa camuflagem. Com certeza vai ser algo excepcionalmente da hora. E enfim, como eu falei, ninguém no mundo tem ainda, mas a forma de se conseguir essa camuflagem a gente já sabe como é, que é conseguindo diamante em todas as armas do jogo. Ou seja, você precisa pegar gold em todas as armas do jogo. É basicamente essa a challenge. Então, você tem que pegar camuflagem de ouro em assault rifles, em SMGs, em LMGs, em shotguns, em snipers, até mesmo nas armas secundárias, nas pistolas, nos launchers e etc, né? Então é algo completamente insano de difícil. Você precisa jogar demais o jogo, completar muita challenge mesmo para você conseguir liberar gold em todas as armas, consequentemente diamante em todas as armas e consequentemente a tal camuflagem de Dark Matter, ok? Então é assim que você consegue. Isso foi descoberto através de vazamentos das challenges Dark Ops, que são as challenges mais difíceis da história dos games, cara. Eu vou fazer um vídeo só pra falar sobre todas essas challenges, mas uma delas é justamente você conseguir desbloquear a camuflagem Dark Matter, né, que é a camuflagem secreta do Call of Duty Black Ops 3 acima da camuflagem de diamante. Eu não sei o quão perto alguém está de conseguir essa camuflagem. Eu sei que tem gente já com camuflagem de diamante aí em várias armas, mas em várias classes no caso, mas enfim, tem classes que são complicadas, tem classes que são bem difíceis de você conseguir, incluindo principalmente as classes secundárias. Então, acho que vai levar um tempinho, talvez aí, sei lá, mais uma semana, mais alguns dias, até alguém conseguir essa tal camuflagem. Assim que alguém conseguir, as imagens começarem a rolar pela internet, eu trago aqui pra vocês em vídeo, pra vocês verem e eu também ver como é que é essa tal camuflagem de Dark Matter, certo? Então tá aí, está confirmado, temos uma camuflagem acima da camuflagem de diamante, só ninguém sabe ainda como é que é, mas já sabemos como pegar e é extremamente difícil. Eu, particularmente, não vou tentar pegar essa camuflagem porque, cara, não dá, é muito tempo de jogo, é muita challenge, muito estresse pra mim, vou deixar que as outras pessoas peguem e se divertam. Então, divirtam. Então é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Hoje já teve um vídeo falando sobre a Feral SMG, uma nova SMG do BO3, muito da hora, confere lá se você não viu, e eu vou ficando por aqui. Comente abaixo o que você achou sobre toda essa ideia da Dark Matter, se você pretende tentar pegar, e é isso aí. Então, um abraço a todos, fiquem com Deus, e até mais.